cover. É seu irmão, Rafael. Seu irmão ou sua irmã, Rafael? Round start. Ninguém. Posso matar todo mundo e fazer um clutch? Pode. Ai, fudeu. Foi sem querer, foi minha. Foi minha. Ó, oh, ah não, XMO. XMO. O XM2. Ali merda. Tem capeta ali. Aonde que ele tá? Ela. Direito, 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 militante. Direito. Direito. Na caixa. Como assim? Tô ligado. Deixa pra lá. Não, não sei, não. Já. Pô, bora me seguir, tiozão. Esgoto, esgoto. Nós estamos detectando esgoto. The bomb has been planted. Ah, esgoto. Ah, esgoto. Não, tô no esgoto. Tá boa, eu gelo. Aí, tá na sua frente, ô Gabriel. Yeah. Boa, moleque. Pera aí, rapidão. What? Minha barriga tá doendo. Bravo, tá team ali. Wins. Round start. Não, desculpa, desculpa, desculpa. Enemy down. Ai, tá na banana. Vou tomar 5. Vou tomar 5, capeta. Mete a cara aí, Temari, escuta. Tem um pai aí. Desculpa, galera, é porque deu uma dor de barriga. Boa. Bravo team wins. É esse. Isso, isso. Round start. Isso, nossa, mano. Nossa. First kill. Double kill. Ô, Fael. Bravo team wins. Acing. Round start. Acing. Vai, fodeu. Eita. Valeu. Puxou o paredão. É meu. Ah,
Ah, passou, foi mal. Clutch, passou, clutch. Atrás, Biel, atrás, Biel. Tem um paredão. Morreu. Team wins. O cara se matou. Round start. Eita, cinco. Que isso? Que isso? Que isso? Que isso? Olha da onde que eu matei esse maluco. Olha da onde eu matei. Eu sou pica no single, eu manjo. Chega por hoje, chega. Da frente. Planta, se quiser planta. Planta. Mata mais um em planta, Biel, vai lá, mata mais um em planta. Planta. Pode plantar. Planta. Bravo Team wins. Round start. Ai. Mas o meu single foi gosto. Ah, não creio. O Luffy deu um kill só até agora. Team wins. Não, Biel. Lotou.